E aí, galera do YouTube, beleza? Sou o James. Vim ensinar pra vocês hoje como voltar a ROM original do Galaxy Y GT S6102, que é esse aqui, o Duos. No caso, eu acho que só vai funcionar só se for com o Duos mesmo. Então, vamos lá para o processo de renovação da ROM. Então, eu vou disponibilizar esse arquivo aqui, ele vai vir compactado no WinRAR. Vocês vão abrir ele, vão descompactar e vai vir essa pasta. Você vai abrir e vai estar aqui as pastas dele. Tem o Odin, o arquivo CSC, o arquivo Phone e o arquivo PDA. Aí então, vocês vão ter que abrir o Odin, vão vir aqui, ó, em Pitch, clica em Pitch, vocês vão atrás do arquivo que está dentro da pasta Odin com o final ponto .pitch. Clique em abrir. Em bootloader você não coloca nada, vai em PDA e volta, vai na pasta, volta nessa pasta aqui, pronto, tá aqui, ó. PDA, abrir, fone, clica também, clique em e abre esse modem, abrir e CSC, você coloca o arquivo CSC, ok. Depois disso, vocês vão ter que iniciar o seu dispositivo pelo modo Download, que no caso é com essa figura aqui, ele diz como é que abre, ó, como é que liga com esse modo Download. Você vai clicar primeiramente o botão volume para baixo, volume menos, mais o botão Home, mais o botão de liga e desliga. Eu vou passar para a câmera para vocês verem como fazer para estar com esse modo Download no celular mesmo. Pausar aqui o vídeo. Bom, galera, voltando agora aqui a câmera. Então, esse é o dispositivo que eu vou usar, o mesmo modelo que eu falei lá no início da videoaula, Galaxy Y. Esse é o Duos, modelo Duos do Y Yong. Então, vocês vão ter que entrar aí no modo Download. Modo Download, eu já disse lá, é volume menos aqui, mais o botão Home, que é esse aqui do meio, mais o botão de liga e desliga. Vai apertar esse, esse, depois esse. Vai esperar. Pronto, aparece isso aqui, você solta. Aqui está dizendo que para continuar você vai ter que apertar o volume up, que é para aumentar o volume. Cancelar e reiniciar o seu dispositivo, você aperta volume down, que é o volume para baixo. Então, vocês vão vir aqui em volume up, dá um clique, pronto, vai abrir essa telinha aqui, tá vendo? Depois de abrir essa telinha aqui, vocês vão ter que conectar o cabo USB no seu dispositivo Android. Depois conectado, vocês podem ver que já apareceu aqui, ó, de imediato, que ele conectou aqui, ele já apareceu aqui o símbolozinho amarelo que não tava. E lembrando que tem que estar essas opções aqui ativadas, ó. Repartition, Auto Reboot e F Reset Time. Tem que estar essas opções marcadas. Depois que você fez esses passos de colocar o telefone em modo download e conectar com o cabo e apareceu aqui esse símbolozinho amarelo. Se não aparecer o símbolo amarelo, você tem que instalar os drivers do seu dispositivo utilizando esse aplicativozinho aqui, ó, da LG, da Samsung. Kias, Kias, sei lá. Vendo? Depois eu vou deixar o link na descrição do vídeo também, pra depois vocês baixarem, se no caso não derem. Não é certo fazer desse jeito aqui. Pronto. Vocês estão indo lá, pronto. Agora vamos para clicando aqui, ó, em Start. E só esperar que ele vai carregar isso aqui, ó. Tá carregando. Vocês podem ver que uma barra verde de carregamento aparece aqui, ó. Quando terminar,
seu dispositivo já vai ser reiniciado automaticamente. E pode contar com seu dispositivo também, ele fica carregando aqui, ó. Não vou pausar a videoaula, que isso é super rápido, é legal. Isso acontece geralmente para quem está querendo mudar a ROM aí, quando você vai instalar uma tal de atualização aí, e você não gostou, sei lá, aí você vai e volta para a ROM original do seu dispositivo. Pronto, galera, depois de, ó, você pode ver lá que ficou azul, ele vai iniciar normalmente com a ROM original do dispositivo. Vendo aqui? Tá instalando, clicando e reboot. Ele está reiniciando seu dispositivo tranquilamente. Pode demorar um tempinho, mas é normal isso. Não é coisa pra ficar assustado, não. Pronto, tá vendo? Já ligou com o símbolo da TIM. E tá aqui, galerinha, a ROM original reinstalada no dispositivo. No caso, a minha tava uma ROM aí, que depois eu vou ensinar pra vocês como estar atualizando o seu Android pra 4.0.4. No próximo vídeo vai ser esse, então fiquem de olho no canal aí, que daqui a pouco tá saindo um novo vídeo. Quando eu terminar essa aqui, eu já vou fazer a outra já. Essa nova ROM, a 4.0.4, ela é muito boa porque, tipo, deixa o dispositivo mais rápido. É, diminui a memória do celular, deixa um espaço muito grande na memória do celular. Muito boa, dá pra você instalar vários aplicativos, muita coisa legal. Eu aconselho fazer. Muito bom mesmo. Como eu disse, ele demora um pouquinho. Vou tirar aqui o cabo, eu acho que é isso. Tá dando um loop. Não sei porquê, mas vamos ver agora se vai dar certo. Vou aqui tirar a bateria dele rapidinho. Tá dando um looping. Eu acho que foi porque eu não apaguei o cache. Entrar em modo recover. Pronto, galera, tá vendo? Ele tá logando agora tranquilamente. Bom, ele demora um pouquinho assim mesmo, galera. É assim mesmo. Vocês podem ver. Logo depois ele vai iniciar normalmente. Tá iniciando já. Ele dá uma vibrada e logo em seguida ele liga tranquilamente. Pronto, galerinha, tá vendo aí? Tá aqui o Android na versão de fábrica. Você pode alterar o idioma se não tiver no idioma que você quer. No caso aqui, o meu já está no português Brasil. Eu toco no bonequinho. Aqui é para conectar essa rede Wi-Fi. Eu vou ignorar aqui também. Que são os passos de início de um dispositivo quando você compra. Geralmente quando você liga pela primeira vez já acontece esses passos. Eu tô pulando tudo só realmente pra mostrar pra vocês como foi que, como é que ficou mesmo a ROM original dele, que vem até com o slogan da operadora TIM, né? Aí, galerinha, tudo tranquilo, ó. A ROM que tava antigamente era uma outra ROM. A ROM do 4.0.4. Eu quis voltar pra esse aqui pra mostrar pra vocês, pra fazer esse vídeo, né, também. Tá aqui, galerinha, tudo tranquilo, funcionando. Vamos aqui nas configurações.
Vocês veem informações. Está sem chip, porque eu tirei o chip. Eu aconselho você fazer esse processo tirando o chip primeiro e o cartão de memória, pra tipo, quando você dá o factory reset, não perder nada seu, entendeu? Por isso que eu aconselho você fazer isso, primeiramente. Vamos aqui no seu dispositivo. Tá aqui, ó. Android 2.3.6. Prontinho, galera. E aqui eu fico por aqui. Vou fazer outra videoaula aí, ensinando como pôr o sistema Android 4.0.4 no Galaxy Y Duos, que é o GTS6102B. É isso, galerinha, valeu. Se inscrevam no meu canal, curtam meu vídeo, compartilhem, comentem também, deixem suas dúvidas aí. Qualquer coisa eu vou estar tentando aí ajudar vocês. E é isso, galerinha, valeu, até a próxima.